Você sabe o que é um flap, não? Então venha comigo que eu te ensino. Flaps ou flaps de avião é uma linguagem bem simples, uma espécie de extensão das asas e servem para dar maior sustentação à aeronave, especialmente em velocidades mais baixas. Eles têm uma importância enorme para auxiliar na decolagem e, principalmente, proporcionar aterrissagens seguras.